Coloquei minha enteada de 8 anos pra fora de casa à base da porque ela tinha traços de psicopatas. Quando eu conheci o meu marido, ele era viúvo, né? A gente se conheceu no trabalho, nós começamos a conversar e começamos a sair. Logo ele me contou que tinha uma filha, na época a filha dele tinha 8 anos. Mas eu não vi problema, né? Eu achei que seria só uma ficada, uma coisa mais assim, sem ser séria. Só que uma coisa foi levando a outra. Ele me pediu em namoro, eu acabei aceitando. Na época eu ainda morava com os meus pais. Ele morava na casa dele, nós morávamos na mesma cidade, tá? Ele morava na casa dele com a filha dele. E aí ele veio me apresentar a ela. Quando eu conheci ela, eu vi que ela era uma menina muito tímida. Mas eu nunca pensei que ela fosse fazer tudo o que ela fez. Eu relutei muito pra poder ir morar, né, com o meu atual marido. Eu não queria, só que eu acabei engravidando. E aí eu engravidei, quis sair da casa dos meus pais. Não tinha por que eu continuar na casa dos meus pais grávida, sendo que ele morava sozinho com a filha dele. E ele queria que eu fosse morar. Mas eu não queria por conta da menina, porque ela me rejeitava. Ela não me tratava mal, mas eu via na forma dela fria de me tratar que ela me rejeitava. Mesmo não tendo motivo pra aquilo, porque a mãe dela já tinha falecido há 5 anos. Quando a mãe dela faleceu, ela tinha 3 anos. E o pai dela, ele nunca tinha se relacionado novamente. Eu fui a primeira mulher. Então eu não sei se ela estranhou, né, pelo fato de era só ela e ele e eu apareci do nada. Então eu evitava muito. Eu evitei o máximo ir morar com ele. Eu só fui morar com ele porque eu engravidei. E aí começou todo o meu inferno. Eu estava grávida, fui morar na casa dele, eu e o meu cachorro. Eu não estava trabalhando, né? Porque a minha gravidez, ela era de risco, então eu acabei parando de trabalhar. E eu ficava em casa com a menina. Antes ela ficava na casa da avó durante o dia, quando os pais estavam trabalhando. Só que como eu iria ficar em casa, meu marido falou, então deixa ela aqui e tal, você cuida. Eu falei, tudo bem. Ela era assim, mais no canto dela, eu via que ela me rejeitava, mas até então ela não fazia nada comigo. Até que um belo dia, eu estava na cozinha e comecei a escutar o meu cachorro latindo em desespero. Gente, quando eu fui atrás do som, aquilo se tornou uma rotina, sabe? Eu já tava cuidando dela há dias, né? Até que um dia, essa foi a primeira coisa que ela fez. Eu escutei o meu cachorro latindo em desespero, em desespero, em desespero. E eu fui atrás do som porque eu sabia que ela tava pela casa com ele. A nossa casa era grande. Quando eu cheguei no quarto dela, ela simplesmente estava enforcando o meu cachorro. O meu cachorro já tava mole, ele já tinha parado de latir, ele já tava indo, sabe? Eu cheguei correndo, tirei ela de cima dele, briguei com ela, perguntei o que ela tava fazendo, sacudi meu cachorro, tá? Meu cachorro foi voltando aos poucos. E por muito pouco, o meu cachorro não faleceu. Quando eu briguei com ela, ela começou a chorar e tal. Ela só chorava, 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 chorava. Só que ela chorava sem nenhuma lágrima, sabe? Ela ficava... e não saía uma lágrima. Eu achava aquilo assustador. Botei ela de castigo, falei que ela não podia sair do quarto. E quando o pai dela chegou, eu contei pra ele o que aconteceu. E aí ele falou que era coisa de criança, né? Que ela nunca tinha tido esse comportamento antes. Que ela nunca tinha tido um cachorro em casa. Que ela devia estar estranhando, que isso é coisa de criança. E que ele iria conversar com ela. Só que eu não achei coisa de criança, porque ela já tinha 8 anos. Então ela já tinha entendimento pra saber o que era certo e o que era errado, principalmente em relação a outra vida. E aquilo me preocupou. Só que eu acabei ignorando, eu tava grávida e deixei pra lá. Continuei cuidando dela, normalmente, como eu sempre fazia, até que um dia, de novo, eu escutei o meu cachorro gritando. E aí eu fui atrás achando que ela estava, de novo, o meu cachorro. Mas não. Ela simplesmente tinha prendido o meu cachorro por uma corda, né, pelo pescoço, prendeu na cama. E aí ela pegou uma pinça, ela segurava ele e ela tava tirando os pelos dele em tufo, tá? Não era um por um, não. Ela pegava um monte assim e puxava. E o meu cachorro tentando correr em desespero e ela puxando os pelos dele com a pinça. Quando eu vi aquilo, eu já fui gritando, berrando, falando pra ela soltar o cachorro, não sei o que. E ela, de novo, a mesma reação sempre. Toda vez que ela fazia uma besteira, ela começava a chorar. Eu tirei o meu cachorro e, gente, a parte que ela tava puxando com tanta força que feriu, sabe? Aí proibi ela de sair do quarto de novo, deixei ela de castigo. Fui pra sala, fui cuidar do meu cachorro, fazer os curativos, os bichinhos chorando. Olha, aquilo partiu meu coração. Quando o pai dela chegou, eu de novo contei o que tinha acontecido pro pai dela, porque eu não batia nela, não levantava a mão pra ela. Porque eu tinha na minha cabeça que se fosse meu filho, né, eu estava grávida, eu não ia querer que alguém encostasse a mão nele. E aí, de novo, o pai disse que ia conversar, que ia corrigir, mas que isso era coisa de criança, que não sei o quê. Dessa vez ele colocou ela de castigo, eu vi que ele deu uma bronca nela.
E aí eu passei a deixar o meu cachorro preso, porque eu comecei a ficar com medo de ser algo relacionado ao meu cachorro, porque ela não fazia outras coisas. Então eu comecei a deixar o meu cachorro preso e ele só ficava basicamente nos cômodos onde eu estava. Passou um tempo, ela parou de fazer besteira, né, em relação assim, ao meu cachorro, até porque eu tava de olho. Só que do nada tudo começou a piorar de novo. Ela começou a quebrar as coisas. Ela quebrava, pegava o copo, jogava olhando pra minha cara, sabe? Jogava no chão. Ela derrubava os móveis olhando pra minha cara, sabe? Tipo assim, olha aqui eu derrubando, vai fazer o quê? E como meu marido nunca tava em casa, toda vez que eu contava pra ele, ele começou a defender ela. Ele começou a falar que eu tava de implicância com a filha dele, porque não era minha filha. E eu falando que não, que ela tinha quebrado o copo, que ela tinha derrubado o móvel, que não sei o quê. E ela chorava falando que tinha sido sem querer. Até que meu filho nasceu. As coisas com a minha enteada estavam ficando cada vez pior, porque ela via que o pai dela estava achando que era implicância. Então ela se aproveitava daquilo. Gente, ela quebrava as coisas, sabe? Ela riscava a parede, e aí ela falava que tinha sido sem querer, ela falava que era uma brincadeira. Ela derrubou meu rack com a minha televisão, quebrou a televisão. Então, assim, tudo que ela podia fazer para poder me irritar, ela fazia. Porque ela escutou que a minha gravidez era de risco. Então ela queria que eu me alterasse, ela queria que eu ficasse nervosa, ela queria que eu levantasse a mão para ela, porque ela sabia que eu não queria isso e que o pai dela também provavelmente não aceitaria isso. E ela sempre fazia olhando pra minha cara com uma cara, sim, totalmente fria, sabe? Os 9 meses da minha gravidez foram um inferno. Foram um inferno. E eu ficava chocada, que eu pensava, meu Deus, é só uma criança. E eu não sabia como reagir com a criança. Até que meu filho nasceu, né? A minha mãe veio passar um tempo na minha casa e a minha mãe via as atitudes dela e a minha mãe falava, olha, a atitude dessa menina é muito estranha. Essa menina vai fazer 9 anos ainda. Ela se comporta de uma forma muito fria, né? A gente vê que ela era muito fria. Ela não se aproximou do irmão, né? Meu filho era um menino. Ela não queria ver. Ela, quando via ele chorando, ela ficava revoltada. Ah, essa criança não para de chorar. Só que ela nunca fazia isso na frente do meu marido. Na frente do meu marido, ela se comportava como se ela fosse a melhor criança do mundo. Passou o meu resguardo, né? Meu filho já tava com mais ou menos uns 5 meses. E eu não digo que eu fui desatenta, mas eu nunca pensei que ela fosse fazer alguma coisa com o meu próprio filho, com o próprio irmão dela, né? Com o meu filho. Eu tava na cozinha esquentando o leite do meu filho. Eu tinha vindo da sala, meu filho tava no berçário na sala. E eu fui esquentar o leite dele, porque eu não dei leite. Então eu precisava esquentar. Tava esquentando pra poder dar pra ele. Era mais ou menos de tardezinha, tava quase na hora do pai dela chegar. Esquentei o leite e voltei. Quando eu voltei, o meu filho não estava no berçário. Gente, eu entrei em desespero, porque tava só eu e ela em casa. E se ela tinha feito algo com o meu cachorro, imagino o que ela ia fazer com o meu filho. Na hora, eu fiquei desesperada. O que eu achei que ela nunca faria, ela fez. Eu saí correndo por todos os cômodos da casa, não achava ela em lugar nenhum, até que eu fui no meu quarto. Porque o meu quarto tinha uma banheira. Gente, quando eu entrei, ela tinha enchido a minha banheira e ela simplesmente tacou o meu filho lá dentro. Eu cheguei no momento que ela jogou ele. Ela ficou com ele no colo até encher a banheira. Ela sequer encheu a banheira toda. Ela só encheu até o ponto que cobria a criança. E ela jogou o meu filho dentro da banheira e falou, espero que você... Só que quando ela falou isso, eu estava atrás dela. Gente, eu entrei em desespero, saí correndo, peguei o menino, comecei a tirar a roupinha do menino porque tava frio na época. E ela ficou em pé, olhando, sabe? Com aquela tranquilidade. Eu me revoltei, eu comecei a enxergar vermelho, sabe? Só que eu quis primeiro acudir meu filho. E aí eu comecei a brigar com ela, como que ela pôde fazer isso com o irmão dela, tentando secar o menino ao mesmo tempo. Só que aí... em vez dela começar a chorar como ela sempre fazia, ela começou a falar, ah, eu fiz mesmo porque eu nunca vou aceitar esse irmão, ainda mais pelo fato dele ser menino, porque o meu pai vai amar mais ele, então esse menino tem que... eu não quero esse menino, e todos os dias eu vou tentar fazer com que esse menino... Só que quando ela falou isso, o pai dela tinha chegado. E o pai dela escutou a gritaria e subiu, e aí ele escutou tudo que ela falou. Deus que me perdoe, mas quando ela falou isso pra mim, eu larguei o meu filho com o pai em choque, sem reação, ele não sabia o que falar. E eu peguei um chinelo e dei uma surra nela. Eu fui dando do meu quarto até a saída, botei ela pra fora, falei que ela não entrava mais dentro de casa. Meu marido com o neném em choque, voltei pra dentro do quarto, eu dei umas boas chineladas nela, peguei o meu filho e falei pra ele que era pra ele resolver o que ele iria fazer, porque se ele quisesse que eu saísse de casa, eu sairia, porque a casa era dele, eu pegaria meu filho e voltaria pra casa dos meus pais, ou era pra ele resolver com a filha dele, porque a filha dele não moraria mais comigo. Ele entendeu a situação, botou a filha pra poder morar com a avó, ele dá assistência, ela faz tratamento e ela realmente tem traços de psicopata. Eu tenho pavor dessa menina, eu não fico perto dela, eu não deixo o meu filho ficar perto dela. O vô e a avó vivem reclamando do comportamento dela. Atualmente, ela tá com 15 anos, ela deu uma melhorada, mas ela ainda é uma pessoa muito fria. E todo mundo fica meio que em alerta, sabe, com medo do que ela pode fazer.
O marido da minha sogra é amante da mãe da ex do meu namorado. E a minha sogra, ela não gosta de mim. E além de não gostar de mim, ela faz questão de pesar o clima todas as vezes que eu vou lá. Só que eu fui ignorando, tentando ter paciência. Um dia ela me pegou e... que eu tava pé da minha vida. Ela pesou o clima, eu acabei com o clima. Acabei com a família dela, acabei com o casamento dela, acabei com todo mundo. E todo esse amor, esse carinho que ela tinha pela ex do meu namorado, acabou também. Por quê? O que acontece? O meu marido, ele ficou... Meu namorado, né, no caso. Ele ficou casado 20 anos. Ele era mais velho que eu, por isso que ela não gostava muito de mim, que ela falava que eu tava com ele por interesse. Amor, ele nem rico é. Interesse no quê? No Rio Card dele? No vale alimentação dele? Trabalhava normal, tinha um emprego normal, assim como eu. Mas como ele era mais velho, já era formado e eu estava me formando, ela dizia que eu tinha interesse nas coisas dele. E aí, ele foi casado há anos com essa menina, muitos anos mesmo, né? 20 anos. E a família deles era mais próxima. Só que assim que eu entrei pra família, eu fiquei sabendo que o meu sogro, ele tinha um caso com a mãe dessa menina, né? O meu namorado me contou, a gente só namorava ainda, ele morava sozinho, eu não queria casar ainda, ele morava sozinho. E aí ele tava me contando os babados da família dele, que não sei o quê, que ele não tinha coragem de contar pra mãe dele, mas que a mãe dele não sabia. Eu falei, cara, você tem que contar, isso é muito sério, mas ele falou que não tinha coragem de contar, porque ele não sabia como que ele ia ficar nesse meio, porque ele estava muito bem com o pai dele, mas também se dava muito bem com a mãe dele. E aí o que aconteceu? Como a família deles era muito próxima, parece que o pai dele se aproximou demais da mãe da menina e começou a ter um caso. A mãe da menina era viúva, ele começou a ter um caso com ela e a família toda sabia, menos a minha sogra. Eu poderia até contar, né? Porque de mulher pra mulher Marisa. Só que ela me odeia. Ela me odeia, ela me trata muito mal, não faz questão nenhuma de tipo assim, vou pelo menos disfarçar que eu não gosto dessa cachorra, ela não faz. Aí não tem de mulher pra mulher Marisa no mundo que me faça ajudar uma pessoa que me despreza com tanto, assim, vigor, né? Que ela tem ranço da minha pessoa que parece que era eu que era amante do marido dela. Aí, beleza, toda vez que eu ia, ela pesava o clima, mas era sempre umas piadinhas, sabe? Tanto que eu até evitava ir lá, falava, ai amor, deixa pra lá. Só que nesse dia foi aniversário do meu namorado. E a gente já tava namorando, já tinha 2 anos. E nesse dia ele me pediu em casamento. E ela resolveu pesar o clima nesse dia. Só que eu já estava assim, eu tava de saco cheio dela. E você sabe qual é o mais engraçado dessa história? É que a ex do meu namorado era super de boa. Era super de boa, porque eles terminaram, porque eles não se gostavam mais. Eles não queriam mais estar juntos. Ambos não queriam mais estar juntos. Então, não existia essa confusão. Só que ela também sabia que a mãe dela era amante do marido da ex-sogra dela. E ela também não contava pra ela. Eu achava super errado ninguém ter contado. Porque se fosse a minha mãe, eu contaria independente de ser o meu pai, né? Porque está errado. Mas... depois que eu conheci aquela jararaca, eu comecei até a entender um pouquinho, né, do porquê que o meu sogro pulava a cerca. Teve uma vez que a gente foi almoçar, acho que era domingo, eu sei que a gente foi almoçar, e ela virou na frente de todo mundo e falou algo do tipo assim, ai, às vezes não é que ele... Porque né, ela sabe que eles se separaram porque eles não se gostam mais. Ah, não é porque ele não gosta mais. Às vezes o homem precisa ir ficar com uma qualquer na rua por um tempo e depois voltar pra mulher. Eu era qualquer. Tava querendo... Ela jogou essa indireta pra mim. Então ela vivia pesando esse clima. Aí nesse dia do aniversário, era aniversário dele, e eu já sabia que ele pretendia me pedir em noivado, gente. Eu já tava assim, desconfiada. Então eu fui toda bonitinha, toda preparada, não sei o que, marcamos num lugar. Ele fez questão de chamar a família toda. Então ali eu já desconfiava. Ele me pediu em casamento, como eu suspeitava. A mãe dele ficou com uma cara enorme. Você via na cara dela que ela não tava gostando, porque ela realmente não achou que o nosso relacionamento fosse durar. E aí, na hora que a gente foi almoçar, depois dele já ter ali me pedido em casamento, fez um discurso ali pra família toda, mó bonitinho. Tava a família dele, tava a minha família. Foi uma coisa bem íntima, bem familiar, porque ele sabe como eu sou apegado com a minha família. A minha sogra achou de bom tom, né, virar na frente de todo mundo e falar assim, ela falou, eu vou fazer um brinde ao casal. Quando ela falou, eu vou fazer um brinde ao casal, eu já fiquei, vai dar problema.
Ela não gosta de mim, vai fazer um brinde a mim, a nós dois. E você vê na cara dela que ela não tava feliz com o pedido. Aí eu fiquei olhando assim. Aí meu marido, meu noivo, né, falou assim: mãe, por favor, não, só quero fazer um brinde, que não sei o que, parabenizar e tal. Eu fui e falei: não, deixa o Júlio Cleuson, ela fazer o brinde. E o pai dele sentado do lado, coitado. No fim, não coitado não, né? Porque ele era um safado que traía. Mas no fim, ele acabou pagando o pato. Ela virou na frente de todo mundo e falou as seguintes frases: ah, queria parabenizar, que não sei o que, o casamento e tal. E torço muito pra que a minha nora, nova nora, seja tão boa na cama quanto a minha ex-nora. Porque, menina, na época que eles namoravam lá em casa, nossa, era uma barulheira. Eles quebravam a cama toda. Tipo assim, rindo. Então, ó, nora, se esforça pra você ser boa também, pra não ter essa comparação, né? Porque é muito ruim. Gente, ela falou isso na frente de todo mundo arregalou o olho assim, sem graça, sabe? Sabe que fica aquele clima pesado, a pessoa não sabe o que fazer? Eu olhei na cara dela e falei: sério, sogra? Ela, sério, eu falei: ah, então deve ser por isso que o seu marido é amante da mãe dela. Porque ela deve ser tão boa quanto a filha dela. Agora, aí eu olhei pro meu marido: agora tá explicado. Eu falei: mas a senhora pode ficar tranquila que eu vou me esforçar bem. Mas eu acho que ele já tá satisfeito, né? Porque ele tá comigo já tem 2 anos, então eu acho que ele já tá bem satisfeito. Gente, ela ficou pálida, porque ela realmente não sabia, ela nem imaginava que ela estava sendo corna. Porque segundo ela, o marido dela era obcecado por ela. Por ela e pela ex-sogra do meu marido, né? Obcecado por ela. Ela foi um tal de... Acabou com o meu, né, pedido de casamento, mas eu fiquei feliz, gente. Eu juro pra vocês que eu fiquei feliz. Foi um tal de desmaia pra cá, de acorda e vai pra cima do marido. O meu sogro ficou de olho arregalado. Ficou um tempinho sem falar comigo, coitado. Que, né, ele acabou pagando um pato lá que não era muito dele, mas querendo ou não, era, né, ali uma responsabilidade dele. A família toda ficou chocada, a minha família começou a rir e todo mundo ficou: cara, você aguentou muito e foi simpática. Tanto que nem meu marido teve coragem de falar alguma coisa, porque a minha sogra, ela vivia me perturbando, entendeu? Nem meu marido teve coragem de falar: nossa, amor, poxa, minha mãe e tal. Não. E é isso, eu sei que ela aceitou o chifre, ilustrou o chifre, eu me casei e ela aprendeu a nunca mais tentar jogar piada ou pesar o clima pra cima de mim, porque todas as vezes que ela tenta, eu lembro a ela de que ela perdoou um chifre. Tá me entendendo? Toda vez que ela abre a boca pra tentar pesar o clima, ó, não esquece que a senhora corno e perdoou. Ó, não esquece que seu marido tinha uma amante. Ó, o meu sogro, né, largou lá a mãe da menina, não quis ficar com ela, quis ficar com a mulher dele. E foi assim, gente. Aí ela fala que eu tentei destruir o casamento dela. Não tentei destruir o casamento dela. Eu só pesei o clima como ela pesa todas as vezes que ela me vê. Só que agora, quando ela tenta pesar o clima, eu triplico o clima. Fui morar bem longe dela, que é pra eu ter paz de espírito, e é isso. Todas as vezes que eu vejo que ela tenta, assim, dar uma pesadinha no clima, eu: opa, não esquece que a senhora é corna. Não é possível que só eu veja problemas nisso. Ontem foi aniversário da minha filha e a minha sogra, ela levou um outro bolo de aniversário na festa de aniversário da minha filha pra cantar parabéns pra outra neta dela, só que sem me consultar. Desde o começo do mês, eu tô correndo atrás pra poder fazer essa festinha pra minha filha. Planejei tudo assim muito perfeito, fui atrás de todos os detalhes, porque eu queria muito poder realizar, fazer essa festinha pra ela. Convidei várias pessoas que a gente ama, que ama a gente, que tem contato, né, com a minha filha. E assim, a minha filha, ela tem 2 aninhos e ela tem uma prima por parte de pai que faz aniversário no mesmo dia que ela, só que ela é 1 ano mais nova do que minha filha, ela tem 1 aninho. E eu sempre me dei muito bem com toda a família do meu namorado, com a minha sogra, meu sogro, a irmã dele. Até que ontem, no dia do aniversário da minha filha, eu tava na maior correria, correndo atrás de tudo, organizando tudo, cuidando de tudo, né, arrumando pro aniversário. Até que eu recebi uma mensagem do meu namorado falando que a mãe dele tinha mandado mensagem pra ele, porque ela tinha comprado um bolo pra cantar parabéns pra sobrinha dele, que no caso é a outra neta dela, e ela queria reunir todo mundo pra poder cantar o parabéns pra essa outra neta dela. E ali eu falei pra ele que não dava. Eu falei: amor, não tem como eu sair daqui agora, eu tô na maior correria, maior confusão aqui, eu preciso organizar tudo e deixar tudo arrumado, organizado. E assim, as únicas pessoas que estavam me ajudando a organizar a festinha da minha filha eram as minhas 2 irmãs.
E nisso, meu namorado me respondeu, ele falou assim, amor, como eu já te conheço, eu falei pra minha mãe que você tava na correria aí, que você tinha muita coisa pra fazer e que você não ia conseguir parar agora. Então assim, o que eu falei pra ela? Eu falei pra ela mandar mensagem pra vocês combinarem um horário que dê certo, que você consiga dar uma pausa aí, e aí a gente vai e canta o parabéns pra minha sobrinha. Beleza, ficou combinado assim, e eu fiquei esperando a mensagem da minha sogra, pra ela mandar mensagem pra mim, pra gente combinar um horário da gente cantar o parabéns pra minha sobrinha. Só que a minha sogra, ela não mandou nada. Como ela não mandou nada, o que eu pensei? Bom, ela desistiu, ou sei lá, vai fazer uma outra hora, vai fazer outro dia. Beleza, chegou a festinha da minha filha, a festa aconteceu, foi a coisa mais linda, até que chegou a hora do parabéns e a gente foi pra de trás da mesa pra poder cantar o parabéns. Enquanto a gente tava ali, quando eu olhei, eu vi a minha sogra vindo na direção da mesa do bolo do parabéns com um outro bolo na mão. Quando eu vi ela com aquele bolo na mão, gente, eu fiquei assim, eu pensei comigo, não, ela não vai fazer isso, não, ela não vai fazer isso, não é possível. Nisso eu olhei pra cara do meu namorado, quando eu olhei pra ele também já tava assim assustado, porque ele me conhece, ele sabe como eu sou, e ele tava assim também já desesperado, olhando pra mim. Parte 2. Então, como eu estava dizendo, na hora do parabéns, eu vi a minha sogra vindo com um outro bolo pra poder cantar parabéns pra outra netinha dela no aniversário da minha filha, sem me consultar. Quando eu vi aquilo, eu pensei comigo, não, ela não tá fazendo isso. Não é possível que ela está fazendo isso. Eu fiquei assim, gente, eu fiquei chocada, indignada, travada, eu fiquei tudo. E o meu namorado também na hora, com aquela cara, porque ele me conhece, ele sabe como que eu sou. Só que a hora que ela chegou com um bolo, que ela colocou o bolo na mesa, e detalhe, ela colocou o bolo na frente do bolo do aniversário da minha filha ainda, não bastando tudo que ela já estava fazendo, ela colocou o bolo na frente do bolo do aniversário da minha filha. E ali eu fiquei sem reação, porque como era a primeira festinha da minha filha, eu queria que tudo fosse perfeito. Eu não queria estragar o momento da minha filha, a festinha, minha filha tava tão feliz, gente, vocês vissem o olhinho dela brilhando, ela tava tão assim encantada, tão feliz com tudo, que na hora eu preferi deixar e cantamos parabéns para as duas ao mesmo tempo. E claro que depois disso eu fechei a minha cara, não consegui disfarçar que eu não tinha gostado, não consegui mais sorrir pra nada, pra ninguém. Assim, aquilo ali acabou com o meu dia, acabou com tudo que eu tinha planejado. Até que o aniversário acabou, nós fomos embora e assim que nós chegamos em casa, o meu namorado mandou uma mensagem pra mãe dele falando que eu não tinha gostado do que ela fez, porque ela fez sem me consultar. Então que eu estava muito chateada com essa atitude dela. E realmente eu fiquei muito chateada mesmo, até porque já tinha um tempo que eu vinha falando que eu ia fazer essa festinha pra minha filha. E pô, se eles quisessem fazer algo pra menininha também, era só a gente conversar, a gente podia ter combinado, feito uma festa só pras duas, algo assim bem legal, bem bonito, bem divertido pras duas mesmo, que fosse legal pra todo mundo, só que não. Ninguém falou nada, todo mundo sabia que aquela festa era da minha filha, eu preparei a festa exatamente pra minha filha, não foi pra filha de ninguém. E tem mais, que eu já tava até esquecendo, na hora do parabéns, que a gente cantou parabéns, não bastando tudo que ela fez de colocar o bolo na frente do bolo da minha filha, ela ainda ficava falando assim, empurrando a minha cunhada, né, a irmã do meu namorado e o pai da criança, falando assim, vai lá fulano, vai lá na mesa pra cantar parabéns com eles, vai lá pra gente tirar foto, pra gente cantar parabéns tudo junto. E não bastando isso, a minha sogra ainda ficou com raiva, tá? Porque segundo ela, eu ficar bravo foi uma besteira, porque nós somos família, então a gente tem que viver unido, a gente tem que viver reunido, tudo que é pra um é pro outro. Ela tá com raiva porque eu estou brava, ela não gostou de eu não ter gostado. Vocês acreditam nisso? E outra, eu tenho certeza que se fosse qualquer outra pessoa, não teria deixado, teria estragado a festa de todo mundo e foda-se, tipo, não vai fazer o aniversário da minha filha, não vai cantar parabéns. Se fosse outra pessoa, não teria deixado, eu tenho certeza disso. E eu, além de ter deixado, eu aguentei tudo calada, eu aguentei tudo quieta. Então agora ela vem ficar com raiva porque eu não gostei. Ai, gente, olha, agora o primeiro aniversário da minha filha, que a gente teria um registro ali de somente nós três cantando parabéns, primeira festinha dela, eu não vou ter esse registro porque tava todo mundo ali cantando parabéns pras duas. Ai, eu tô com tanta raiva, gente. Não é possível que eu tô errada. Não é possível que eu esteja errada. A minha sobrinha de 10 anos engravidou e nós ficamos extremamente chocados com quem era o pai da criança que ela estava esperando. Eu e a minha irmã, a gente engravidou na mesma época. Eu tive um casal de gêmeos e a minha irmã teve a minha sobrinha. Então, a minha sobrinha, ela vivia na minha casa brincando com a minha filha. Elas eram extremamente grudadas desde que nasceram. Então, por ela viver lá em casa, eu já tava notando uma certa diferença nela e eu sabia que alguma coisa de errado tinha. Porque ela tava passando muito mal, ela tava vomitando muito. E eu tava notando que a barriguinha dela tava um pouquinho inchada. Ela era muito magrinha e do nada a barriguinha dela começou a inchar. Só que eu não queria acreditar que era o que eu tava pensando. E há mais ou menos uns 6 meses ela tinha virado mocinha. A minha filha ainda não tinha virado mocinha, mas ela sim. E aí eu não sabia como abordar
abordar esse assunto com a minha irmã, porque eu tinha medo de falar isso com ela, não sei realmente isso e preocupar ela à toa. E a minha irmã, ela morava com os sogros dela. O marido dela era filho único, aquele tipo de pessoa que não consegue cortar o cordão umbilical com os pais. Então eles ainda moravam com os pais dele, do marido da minha irmã. E devido a tantos casos que a gente vê por aí, que é a pessoa que a gente menos espera que vai cometer algo assim contra os filhos da gente, eu não aguentei e sentei pra conversar com a minha irmã. Então eu chamei ela pra minha casa pra gente tomar um café e conversar. E aí eu peguei e falei pra ela, olha, já tem um tempo que eu tô notando que a sua filha, ela não tá normal. Ela tá passando mal direto, ela tá se queixando de muita cólica pra mim. Sempre que ela vem aqui em casa, ela fala que tá com dor, que tá com enjoo. Eu tô notando a barriguinha dela muito inchada. E isso não é normal pra uma criança da idade dela, ainda mais que ela acabou de virar mocinha. A gente vai na farmácia, vai comprar um teste de gravidez e vai fazer esse teste nela. Se esse teste der positivo, a gente vai fazer de tudo pra descobrir quem fez essa maldade com a minha sobrinha. Nisso a minha irmã já começou a chorar, porque ela também já tava desconfiada, mas não queria acreditar. E aí eu consolei ela, eu acalmei ela ali do jeito que eu pude. E a gente foi na farmácia e comprou esse teste de gravidez. E não deu outra, gente. A minha sobrinha tava grávida. E aí tava todo mundo chocado e queria acreditar que alguém tinha sido capaz de fazer uma maldade dessas com a criança. E aí a gente perguntava pra ela quem tinha feito isso com ela, se alguém tinha feito alguma coisa com ela contra a vontade dela. Ela só sabia chorar, ela não falava o que tinha acontecido. A gente tentou conversar com a minha filha, já que a minha filha vivia junto com ela, e a minha filha falava que não sabia de nada. E depois que eu e a minha irmã, a gente conversou muito com ela, falou pra ela que ela podia confiar na gente, que ali ela tava segura, que a gente não ia deixar ninguém fazer mais nada com ela, ela finalmente decidiu contar pra gente o que aconteceu. E, gente, ninguém ali tava preparado pro que ela revelou. A minha sobrinha de 10 anos engravidou e nós ficamos extremamente chocados com quem era o pai da criança que ela tava esperando, parte 2. Eu e a minha irmã, a gente entrou pra dentro do quarto da minha sobrinha com a minha sobrinha e a gente ficou ali, gente, mais de uma hora conversando com ela, tentando convencer ela a falar quem tinha feito isso com ela. Até que por fim, depois que eu e minha irmã, a gente conversou muito com ela, ela começou a querer falar, sabe? Ela começou a perguntar pra gente se a gente não ia brigar com ela. Ela começou a falar que não sabia, que era assim que surgiam os bebês. E aí ela virou pra gente e falou que ninguém fez nada contra a vontade dela, que o bebê que ela tava esperando era do meu filho. O meu filho, gente, de 10 anos de idade, que nasceu na mesma época que ela e a irmã dele, tinha engravidado a minha sobrinha. E aí o que era confusão na nossa família virou caos. A gente foi, chamou meu filho, sentou os dois ali, conversou com eles, e o meu filho confirmou, falou que ele e a minha sobrinha, os dois estavam namorando, que os dois gostavam um do outro, só que eles não sabiam que isso era errado, que eles tinham feito era errado, eles nem tinham noção do que eles tinham feito. Gente, vocês têm noção que duas crianças fizeram um bebê sem saber o que eles estavam fazendo? A gente teve que se mudar de cidade, a gente foi pra uma cidade bem maior, onde ninguém se importava com a vida de ninguém, pra tentar preservar a integridade dos nossos filhos. Afinal de contas, eles eram duas crianças que não tinham noção da gravidade do que eles tinham feito. A gente conversou com os dois, explicou pra eles que eles não podem fazer isso, que isso é coisa de adulto, que os dois são crianças, que no fim das contas eles são primos, têm o mesmo sangue, e que isso é errado. A gente agora sempre monitora os dois, não deixa eles sozinhos mais. A gestação da minha sobrinha já tava um pouquinho avançada, então não existia a possibilidade de pensar em interromper. Hoje ela tá na reta final da gestação dela. E o que eu quero deixar pra vocês, gente, converse com seus filhos sobre proteção, sobre limite, ensine eles sobre o próprio corpo. Porque a gente acha que tá muito cedo pra falar com eles sobre isso, até ser tarde demais. A minha amiga, ela surtou comigo e cortou a relação porque eu queria tatuar com o namorado dela. Bom, é cada uma que me aparece, sério. Eu e essa minha amiga, né, se bem que hoje já não posso nem chamar mais de amiga porque ela simplesmente me excluiu da vida dela, nós éramos amigas desde o ensino médio. E sempre nós fomos, assim, muito confidente uma da outra, sabe? E ela sempre foi uma pessoa, assim, mais de boa com ela mesma, nunca gostou muito de procedimento estético e eu sempre fui de me cuidar muito. Então hoje em dia eu malho muito, sabe? Eu não namoro, eu tenho silicone. E o que eu puder fazer na área da estética pra me sentir bem comigo mesma, eu sempre vou fazer. Acontece que há 2 anos atrás, a minha amiga, ela conheceu um carinha na faculdade dela. E os dois começaram a se envolver. E depois disso acabou passando para um namoro. E na época que os dois conheceram, ele estava iniciando ali na área como tatuador. E ela nunca foi de gostar de tatuagem, piercing, nada disso. E eu já sou apaixonada. Então quando ela me mostrou ele, falou da profissão dele, eu achei o máximo, né? E ela ainda falou pra mim, né, quando ela veio me falar dele, né? Amiga, você que gosta de tatu, né, dá uma olhada nos trabalhos dele. Quando for fazer, faz com ele, porque ele tá precisando de divulgação e tal. E foi o que eu fiz, né? Conheci ele porque ela me apresentou. Uma pessoa muito bacana, por sinal. Mas assim, nunca fez meu tipo, sério. Eu nunca olhei pra ele com outros olhos. Fui lá e fiz a minha primeira tatu com ele, que foi uma no pulso, né? E de fato ele era um ótimo tatuador. Sabe, aqueles traços finos, e a tatu dele ficou a coisa mais linda. Então eu passei ali, sempre que eu queria fazer alguma tatu nova, furar algum piercing novo, eu mandava pra minha amiga a foto, né, pra ela ver o valor com ele, e agendava, e ela geralmente ia comigo. Mas sério, na minha cabeça, eu nunca imaginei que ela um dia pudesse sentir ciúmes de mim, mesmo porque eu nunca dei motivo. Pra falar a verdade, depois que ela começou a namorar com ele, nós mal saíamos, né? Às vezes umas 2 vezes no mês, e olha lá, nós fazíamos ali uma reunião das meninas, sabe? Mas das meninas que eu falo é sempre eu e ela. Nós falávamos mais pelo WhatsApp, né? Que era praticamente todos os dias ali fofocando. Mas sair com eles, assim, tipo eu e só os dois, jamais, sabe? Eu não sirvo pra sair com um casal se eu não tiver como casal. Porque se tem um negócio que eu detesto é segurar a vela e me sentir assim como se eu estivesse invadindo a privacidade do casal. Então os nossos encontros passou a ser só quando nós fazíamos essa nossa reuniãozinha, eu e ela, e quando eu ia fazer as tatus, que geralmente ela ia comigo.
Ao longo do primeiro ano, né, que os dois estavam namorando, eu fiz 6 tatuagens com o namorado dela, né? Porque de fato eu gostei do profissional e os preços dele eram muito acessíveis. Então eu fiz uma no punho, como eu falei, eu fiz uma no pé, na panturrilha, atrás da orelha e 2 no braços. Acontece que há 4 meses atrás eu vi uma tatu na internet que eu fiquei apaixonada. E decidi que eu iria fazer, mesmo sabendo que não ficaria tão barata, né? Porque ela de fato era gigante. Porque era uma fênix, né? E essa fênix ela saía da costela e parava assim na parte 2. Eu me separei do meu marido e a gente continuou dividindo a mesma casa por causa do aluguel, até que o inesperado aconteceu. Eu já estava casada há 6 anos quando meu marido decidiu se separar. Partiu dele a separação, mas até que eu reagi bem tranquilamente. Mas tínhamos uma questão, a casa que morávamos. Essa casa tinha sido um achado nas nossas vidas. Um casal de amigos nossos foi morar pra fora do Brasil. E eles precisavam de alguém pra morar na casa e ao mesmo tempo cuidar. Porque como eles não iam ter como resolver essas questões burocráticas, eles ficaram com medo de ir embora e quando voltar não ter mais nada lá na casa. As pessoas ter roubado tudo. Até mesmo porque a casa era enorme. 4 quartos, eu e meu marido, a gente não tem filho. A maior parte da casa é toda de vidro. Piscina, churrasqueira, várias árvores frutíferas no quintal. A casa era extremamente enorme. E quando nós alugamos, a gente pagava R$ 500 por tudo isso. Aí quando nós se separamos, a gente não queria perder essa mordomia da casa. Porque tanto eu queria ficar na casa quanto ele. Então pra nenhum dos dois sair perdendo, a gente decidiu que como a casa era muito grande, a gente ia dividir a casa no meio, cada um ficava com uma parte da casa. E assim fizemos. E no início até que deu muito certo. Até que meu marido conheceu uma mulher. E eu conheci um carinha. E assim, nós ficamos doidos pra levar eles lá pra casa. Só que eu e meu ex-marido, a gente não tinha conversado sobre isso ainda, sobre levar outra pessoa. Então a gente sentou, conversou sobre isso e decidimos que estava tudo bem, cada um levar o seu parceiro. Desde que um não invada a privacidade do outro. A primeira noite foi tudo muito tranquilo e a gente nem se viu. Segunda noite, o boyzinho que eu tava ficando foi dormir lá em casa, o gás do meu ex-marido acabou. Estávamos eu e o boyzinho sentado no sofá assistindo um filme comendo um miojo. Quando de repente meu ex-marido bate na porta junto com a guria lá que ele tava ficando, perguntando se a gente podia deixar eles fazerem comida lá, porque ela tava fazendo comida e o gás acabou. Então, como eu não ia negar, eu acabei oferecendo um pouco de miojo e disse que ainda tinha pronto. E se eles aceitassem, eles poderiam comer. Eles aceitaram. E foram muito além do que isso. Porque além de fazerem um pratinho, sentaram no sofá junto com a gente e começaram a assistir o filme. Conversamos muito pouco, nós 4. Acho que estávamos todos sem graça. Até que o boyzinho que eu tava ficando, chamou a guria lá que meu ex-marido tava ficando também pelo nome. Meu ex-marido não percebeu nada, mas eu que sempre fui muito atento, percebi de cara que eles se conheciam. Na hora que eu fui deitar, eu perguntei pro boyzinho se ele conhecia ela, porque ele chamou ela pelo nome. Ele disse que não. E ainda disse que se acaso ele chamou ela pelo nome, é porque ele ouviu alguém falar. Mas que ele não a conhecia e nunca tinha visto ela na vida. Na manhã do dia seguinte, quando o boyzinho entrou pro banheiro pra tomar banho, eu peguei o celular dele, como eu sabia a senha, que eu já tinha visto ele botando algumas vezes, procurei no WhatsApp dele se tinha algum contato com o nome dela. E pá, achei. Quando eu peguei o celular dele, que eu vi que tinha um contato lá com o nome dela, eu fui olhar no WhatsApp pra ver se eu vi alguma foto. E sim, tava lá. Tinha foto, conversa, tinha tudo. Eles se conheciam sim. Tirei vários prints daquelas conversas ali aleatórias e mandei pro meu celular. Daí o boyzinho tomou banho, foi pra casa dele e tal. Nisso ele ficou uns 2 dias sem ir lá em casa. E a guria lá continuou indo lá na casa do meu ex-marido. Daí eu fui falar com o meu ex-marido, contei pra ele tudo o que tava acontecendo. Mostrei pra ele todos os prints. De início ele não acreditou muito não. Achou que eu tava armando, que eu tava com ciúme lá da guria que ele tava pegando lá e que eu tava com ciúme. Mas aí quando ele viu os prints, ele acabou acreditando. E nisso a gente combinou que quando tivesse os dois lá presentes, que nós íamos colocar eles de frente e eles iam ter que falar o que estava acontecendo. Só que isso só foi possível depois de 2 dias, que foi quando o boyzinho apareceu. Quando ele bateu lá em casa, nós prendemos os dois na sala e fizemos eles contarem a verdade. E é claro que de início eles negaram muito, mas depois acabou falando que eles são irmãos e que eles queriam a casa que a gente estava morando. Porque realmente, gente, a casa que a gente morava era um achado. Como eu falei pra vocês, o grau de uma casa daquela dali seria pra 5 mil pra mais. A gente alugou ela por apenas R$ 500, porque o casal que foi morar fora queria só alguém pra cuidar da casa. E a gente ia pagar um valor simbólico aí de aluguel. Só que o que eles não sabiam é que o casal era nossos amigos, que não iam alugar pra qualquer pessoa. A intenção deles era se aproximar da gente, pegar o contato dos donos da casa e oferecer um valor maior, tipo até R$ 1.000, porque valia muito a pena. E ficar com a casa. Cara, eu nem acreditei. O cara se aproximou de mim com o interesse de pegar a casa que eu tava morando. E meu ex-marido, então, quando soube, ficou pra morrer. Porque a menina que tava com ele, só vocês vendo, novinha, bonitinha, ele achando que tava abafando e a menina tava com ele só interesse na casa. Botamos os dois pra fora e hoje a gente presta bastante atenção em quem a gente se relaciona. Mas a gente continua morando assim, sabe, na mesma casa. Já faz 1 ano e meio que tudo isso aconteceu. Continuamos separados e continuamos morando na casa, dividindo o aluguel. E dividindo a casa também. Só que agora a gente dividiu melhor e cada um tem seu cômodo, sua entrada, sua saída. Conseguimos colocar a casa um pouco mais independente pra nós dois. O dia que eu fiquei presa em um motel porque mataram uma mulher lá dentro. E detalhe, eu ainda era menor de idade. A minha mãe não deixava eu sair. Ela era muito rígida, então eu nem pedia porque eu já sabia que a resposta ia ser não. Os únicos locais que ela deixava eu ir era pra igreja e pra escola. E lá tinha um menino que eu gostava muito, eu já tinha ficado com ele algumas vezes. E um dia ele me chamou pra ir pra casa dele, pra gente conversar lá. Gente, só que minha mãe não queria deixar eu ir pra casa dele, né? Então eu falei pra ele, ó, minha mãe não vai deixar eu ir pra sua casa, então a gente tem que marcar outro lugar, a gente se encontrar. E daí ele deu a brilhante ideia da gente poder ir pro motel. Mas assim, minha mãe não deixava eu nem ir na esquina direito, quem dirá, né, eu ir pro motel. Mas eu queria, porque eu queria encontrar com ele, então eu falei que eu ia dar um jeito, né? Ele marcou um dia lá, perguntou se esse dia era bom. E realmente o dia era bom porque era dia de culto. Então eu pensei, eu vou falar pra
pra minha mãe que eu vou pra igreja, a gente vai rapidinho no motel, faz o que tem que fazer e depois eu venho embora quando o culto acabar. Ai, gente, que pecado, juro. Mas foi assim que aconteceu, foi assim que eu fiz. Eu me arrumei, tava pronta, já tava pra sair, minha mãe pega e fala, olha, a Bíblia. Ô, gente, alguém me fala como que leva uma Bíblia pro motel? Eu não sabia o que fazer, eu fui pegar a Bíblia e levei, né, pra não dar na cara. A igreja era no mesmo bairro onde eu morava, eu só precisava descer o murro e a igreja era logo lá embaixo. Então, um pouco mais afastada da minha casa, esse menino tava me esperando lá de carro e a gente foi. Eu entrei no carro e a gente foi. Desde o momento que eu saí da minha casa, eu já tava com um pressentimento péssimo, horrível, coração acelerado. Eu sabia que ia acontecer alguma coisa. Só que eu não sabia o que ia acontecer, né? Mas como eu já tava lá, eu resolvi pensar que era coisa da minha cabeça e viver o momento, né? Ele pediu um vinho, uma música pra deixar o clima agradável, a gente foi conversar. O clima começou a esquentar, a gente foi beijando, fazendo carinho um no outro, só que aí vocês não sabem o que aconteceu. Nós escutou 3 disparos de tiro bem do lado de onde a gente tava, só que o barulho era tão forte que a gente achou que era dentro da suíte que a gente tava. Como a gente ainda não tinha feito nada, a gente tava vestido. Então a gente abriu a porta pra ver o que tava acontecendo e tava todo mundo correndo, gritando, uma loucura. Eu demorei a assimilar o que tava acontecendo, mas quando eu entendi, eu comecei a chorar, gritar, fiquei desesperada, eu só queria ir embora daquele lugar. Então a gente pegou nossas coisas, descemos e fomos pro carro. Só que daí o segurança tava lá do lado e ele falou, ninguém entra e ninguém sai daqui. Enquanto a polícia não chegar, ninguém vai sair. Ô, gente, eu quase morri, quase me matei ali naquele momento. Porque em menos de 1 hora ia dar o horário do culto acabar e eu tinha que estar na minha casa em 1 hora. E o tempo foi passando, a polícia foi demorando, foi dando a hora de eu estar em casa e nada de eu conseguir sair daquele lugar. Daí eu já comecei a apelar pra Cristo, né, gente? Eu já comecei a orar pedindo pra Deus me tirar daquele lugar, que eu nunca mais ia desobedecer, que eu nunca mais ia fazer nada daquilo. E nesse tempo a polícia chegou e não deixaram ninguém sair. Eu comecei a chorar, a ficar muito nervosa, desesperada. Eu pedi pelo amor de Deus pro policial deixar eu sair, que eu precisava estar em casa. O menino que tava comigo, ele tava sempre mandando eu calar a boca e ficar quieta, porque ele sabia que aquilo ali ia dar problema, porque eu era menor e ele era de maior. Então o policial começou a liberar algumas pessoas e quando chegou na nossa vez, ele pediu a identidade dos dois. Não, nessa hora eu só pedi pra Jesus me levar, porque eu achei que eu ia morrer. Na hora que ele bateu o olho na minha identidade, ele sacou porque eu tava desesperado. Ele sorriu e perguntou se a minha mãe sabia que eu tava naquele lugar. Curte pra Parte 2 do dia que eu fiquei presa no motel porque mataram uma mulher lá dentro. Bom, quando o policial perguntou se a minha mãe sabia que eu tava ali, gente, eu faleci. A minha alma saiu do meu corpo e foi procurar minha mãe sozinha. Ele começou a fazer várias perguntas e eu fiquei calada, travada, porque eu não conseguia nem abrir minha boca. Gente, do nada ele vira pro menino e fala assim, você sabe que você pode ser preso por estar com uma menor em um motel, né? Gente, juro que eu chamei Deus naquele dia, não é brincadeira. Daí, gente, ele começou a pedir o número da minha mãe pra poder ligar pra ela, porque ele falou que eu só poderia sair de lá com a minha mãe ou com o meu pai. Só que graças a Deus esse bofe usou a inteligência que Deus deu ele, a pouca inteligência, e falou pro policial que éramos namorados e que não tinha necessidade dele ligar pros meus pais. Ele ficou desconfiado, perguntou onde eu morava, perguntou onde ele morava e eu lá chorando. Gente, eu não conseguia falar. Então, depois de muito tempo, o policial concordou em liberar a gente sem acionar os meus pais, só que já era tarde demais. Essa hora minha mãe já tinha ido na igreja, me procurado, o pastor já tinha falado que eu não tinha ido no culto, e aí foi só ladeira abaixo. Como eu tinha desligado meu celular, eu não tava vendo as ligações dela, mas ela me ligou muitas vezes. No caminho pra casa, eu pensava em fugir, eu pensava em fazer qualquer coisa, eu só não pensava em voltar pra casa, porque eu já sabia que a minha mãe ia me macetar na porrada. Então eu fui pensando em várias coisas pra eu poder falar pra minha mãe, gente, só que nada nesse mundo era justificado. Só que aí eu tive uma ideia, que eu não sei se foi Deus ou foi o diabo que colocou na minha cabeça, que nada mais era do que fingir estar possuída na hora que eu chegasse lá. E assim foi, gente, na hora que eu virei a esquina, minha mãe já tava lá no portão com meu pai me esperando. E daí eu já comecei a rir alto, balançar o ombro. Eu fui chegando perto falando que a minha mãe tinha perdido, que quem tava ali não era eu, era outra coisa, e que tinha acabado, que eu tava possuída, que ele ia me levar. No começo ela não tava acreditando muito não, então eu comecei a virar meu olho, retorcer o corpo, gente, ela soltou o pau e já veio com a mão direto na minha cabeça, orando em línguas. Oi, eu só pedindo perdão pra Deus no meu pensamento e pedia que aquilo acabasse logo. E ela foi orando, orando, e eu debatendo, teve uma hora que eu falei assim, chega, né, vou acabar com esse personagem. Aí eu caí no chão e fingi que eu desmaiei, né, porque quando a gente atua, tem que atuar direito. Eu fui abrindo o olho devagarinho, ela em cima de mim, perguntando se eu tava bem, foi pedindo pra eu repetir algumas palavras lá, eu repeti. Ela perguntou o que tinha acontecido e eu falei que a última lembrança que eu tinha era eu descendo o morro da igreja. E foi isso, foi assim que eu me livrei de ter tomado a maior surra da minha vida, porque até hoje ela não descobriu. O dia que eu descobri que barulheira era aquela na casa dos meus vizinhos. Eu morava num grupo de casas no mesmo terreno, que era tão perto que dava pra escutar tudo que cada um fazia na sua casa. E na época, eu tava com a minha menina bem nenenzinha, ou seja, eu praticamente não dormia. E aí eu comecei a escutar uns barulhos estranhos na casa de uns vizinhos meus, que durava assim quase a noite toda. E na casa desses vizinhos morava um casal de idoso e um rapaz, filho deles. Dava ali por volta de umas 11 horas da noite, que era mais ou menos o horário que a minha filha começava a dar trabalho, não queria dormir mais. Aqueles barulhos começava. Era barulhos assim de risadas, e aí depois vinha como se fosse brigas, e aí de repente vem como se fosse gemidos, sabe? Uma mistura de barulho. Só que detalhe, o casal de idoso que morava ali eram senhores muito sossegados, não tinha essas questões assim de barulho durante o dia. E esse rapaz, filho deles, quase não parava ali. Então, assim, nem dava pra saber direito como que era ele, na verdade. Só que não dava nem pra pensar assim, deve ser namorado desse rapaz. Por quê? Porque, cara, como que com os pais dentro de casa, ele ia levar a namorada pra lá e ia fazer essa barulheira, né? E aí eu comecei a ficar curiosa. Quando dava ali por volta de 11 horas, começava aquela barulheira e eu já colava o ouvido na parede, ficava escutando, mas não dava pra entender o que de fato era.
né? Dava pra entender que era só um amontoado de bagunça. Aí quando foi um dia eu peguei e falei pro meu marido, sabe? Falei assim, nossa, mas todo dia tá uma barulheira esquisita ali na casa dos vizinhos. E parece que é um monte de coisa de uma vez, parece que tá brigando, daí a pouco parece que tá rindo, e parece que começa uma gemessão, sabe? O que será que acontece ali? E ele ainda brigou, para de ser curiosa, já ouviu falar que a curiosidade matou o gato, né? Vai que você encontra uma coisa aí que você não quer. Mas depois que a curiosidade desperta, não tem como, é uma coisa que você não consegue controlar mais. E assim perdurou por longos dias. Eu até pensei em chegar neles e perguntar, mas apesar de ser tudo muito pertinho ali, né, de dar até pra escutar o que acontecia na casa uns dos outros, eu nunca fui muito de estar dentro da casa de vizinho. A minha conversa era assim, oi, bom dia, tudo bem? E aí? Só, eu não tinha intimidade, então como que do nada eu ia chegar, nossa, que barulheira é essa que rola na casa de vocês dois de noite, né? Não dava. Aí o que acontecia? Esse rapaz chegava do serviço à tarde, ali por volta de 5 e pouco, 6 horas da noite, eu corria pra porta da casa e ficava meio que pagiando um pouquinho ali, com a minha filha, sabe, amamentando, usando de distração, de desculpa ali, mas não via nada demais, né, por aí não dava pra saber. Eu tive até vontade de sair à noite, né, sentar pelo menos na porta de casa pra ver se eu via algum movimento ali, só que eu tinha medo. Porque, né, sabe-se lá o que eu ia encontrar ali. Então, eu passei muito tempo nessa curiosidade mesmo. Todo dia, não faltava um dia ouvindo essa barulheira. Até que um dia, o que acontece? Meu marido estava assistindo o jogo. E o jogo ia até não sei quantas horas da noite. A neném estava dormindo. E eu falei assim, como ele tá acordado, né, eu não vou ficar com tanto medo assim, o que eu vou fazer? Dali a hora que costuma começar aquela barulheira, eu vou sentar lá fora e vou prestar atenção. E assim eu fiz. Dei mamar para neném, coloquei a neném pra dormir, coloquei perto do pai dela, né, que tava assistindo jogo, pra ele dar uma batidinha de vez em quando pra ela não acordar, e sentei lá na porta. E no que eu sento na porta, eu vejo esse rapaz chegando de moto com 2 moças na garupa. Ou seja, uma moto carregando 3 pessoas. E daí eu já fiquei assim, né? Falei, deve ser daí a barulheira. Entraram pra casa, fecharam tudo e com alguns minutos começou. Tipo, que tava brincando, tava rindo, dava gaitada e tal. E aí logo começou a gemessão. Batendo, parece que batendo na parede, a coisa mais esquisita. Então eu pensei, gente, será que esse cara não faz alguma coisa com os pais dele? Como que ele tranca 2 mulheres aí dentro, né? Aquele casalzinho de senhor lá dentro. E eu fiquei ali, e nisso, aquele tempão fazendo aquele barulho, e o jogo tinha acabado, meu marido vem pra dentro, vamos deitar, fecha essa porta. E hoje eu não saio daqui enquanto eu não ver esse povo sair daí. Só que acontece que eu fiquei ali até quase 3 horas da manhã e nada de ninguém sair dali. Quando foi no outro dia, eu não aguentei não. Falei, não, eu vou chegar naquele casalzinho, vou perguntar o que tá acontecendo, porque vai que precisa de ajuda, né? Isso não tá certo. Vai que os dois tá passando por alguma coisa que tá precisando de ajuda. Aí quando foi no outro dia, eu cheguei neles, eu esperei o filho deles ir trabalhar. Cheguei neles e falei assim, desculpa, eu não sou muito de conversar com os vizinhos e tal, não tenho muita intimidade, mas é que assim, eu fico escutando uma barulheira aqui na casa de vocês, tá tudo bem, o que acontece? E aí a senhorinha, tadinha, com toda a sem graceza do mundo, falou, você escuta, minha filha, desculpa. Não, é porque meu menino todo dia traz 2 amigas pra cá. Nossa senhora, mais uma barulheira, uma gritaiada, acho que eles ficam brincando a noite inteira. E eu fiquei olhando aquilo ali e falei assim, brincando? Será que essa senhorinha realmente acha que é brincando? Que ela tá nessa inocência dela? Ou ela falou assim de vergonha? Porque assim, claramente não era brincadeira, era brincadeira, né? Mas que as brincadeiras mais 18. Aí eu peguei e falei assim, mas não atrapalha vocês, não? Ela, minha filha, a gente já até acostumou
né? A gente deita ali, toma nosso remédio, dorme, acorda uma vez na noite, mas a gente já até acostumou. Mas tá atrapalhando vocês assim? Aí eu, não, comecei a disfarçar, né? Peguei e contei pro meu marido. Falei, eu achei que fosse outra coisa, sei lá, que ele chegasse talvez bêbado, fazesse bagunça, não sei. Mas simplesmente me pareceu só que o cara era surubeiro ou tinha 2 namoradas, porque, né, pelo que eu investiguei ali. Mas assim, eu fiquei de cara da pessoa não ter o senso. Tipo assim, ó, só dele fazer aquilo ali num grupo de casa que era pertinho, já era demais aquela barulheira, né? Tudo bem, ninguém tem nada a ver com o que você faz em sua casa. Mas desde que ninguém esteja escutando também barulheira. Só isso aí já seria ruim. Mas ainda mais com os pais dentro de casa. Olha, eu não sei como que aguenta, não. Ah, e tipo assim, ele não tinha 16, 17 anos na época. Ele deveria ter por volta dos seus 25 anos de idade. Então, assim, tinha muita consciência do que era certo ou errado, né?